isso aí, TVC Esportes no ar mais uma vez. Nós estamos aqui, eu, Johnny Bravo. Hoje eu estou até aparecendo assim, o Sylvester Stallone, porque a gente vai falar de boxe. A gente vai falar de boxe, então eu já vim no melhor estilo Rock Balboa para vocês. Estou aqui com o Dr. Maurício, meu nome é o Dr. Maurício, que é presidente da Federação de Boxe aqui do Estado do Rio de Janeiro. E a gente está junto aqui para mostrar para vocês as imagens que nós fizemos no Campeonato Estadual de Boxe. Nós estamos cobrindo, né, o campeonato. Da última rodada, né? Da última rodada. Essa foi a segunda ou a terceira agora? Não, essa foi a sexta rodada. A sexta rodada é que nós começamos a cobrir. Isso. Nós é que ainda estamos na nossa terceira aqui, na TVC, na né? TVC, exato. Mas já é a sexta rodada. Fala um pouco pro nosso telespectador, né, pro nosso público, como que funciona, quantas rodadas são, até onde vai, antes dele assistir as lutas. Olha, o calendário, ele normalmente é entre 8 e 10 rodadas. Evidentemente, visando classificar os melhores no transcurso dessas etapas, para que então, numa seletiva final, a gente faça a seleção que irá representar o Estado do Rio de Janeiro no Campeonato Brasileiro, que deverá ser entre 6 e 10 de dezembro em São Paulo. Bacana, hein? E muita surpresa, né, doutor Maurício? Eu pude assistir, existia o favorito, né, e o oponente, que era aquele que às vezes as pessoas nem conhecem, o desafiante, se saía muito bem, ou quase à altura, né? Isso. Muitas vezes aquele desafiante que as pessoas falam, esse cara aí não vai dar nem para o começo, e o cara se saiu muito bem. O que está acontecendo também é que ali estão surgindo valores novos, e não sei, por uma questão até de status que foram conseguidos no transcurso do tempo, alguns lutadores nossos, pugilistas, de algumas categorias, não estão nem lutando aqui no Rio de Janeiro, estão lutando em São Paulo pela categoria. Mas nós estamos revelando os futuros adversários e desafiantes daqueles que são, vamos dizer, entre aspas, titulares. É, na verdade, é aqueles que já têm algum nome dentro do boxe, carioca, isso. E brasileiro, obviamente, mas que já tem um nome em Rio de Janeiro. Em algumas categorias. E pretendem fazer nome no resto do Brasil, né? Isso, isso. O que eu estava observando, que eu pude perceber, é que em alguns casos existem aqueles lutadores que eles vão ao campeonato na expectativa, na esperança que o desafiante, por algum motivo, não compareça para que ele possa, naquele momento, pedir se dá para ele ser o desafiante. Tem umas coisas assim, né? Tem. Um boxeador de plantão, né? O cara que está ali esperando uma chance de mostrar o trabalho dele, não tem isso? Mas isso nós acabamos, Johnny, porque, na realidade, quando se faz o programa, esse programa é feito na inscrição dos nossos treinadores, quer dizer, dos seus pupilos. Feito essa inscrição, não deve haver mais, até por uma questão de organização, mudança de última hora. Então, até eles mesmo receberam uma notificação, uma observação de que aqueles que estão incluídos deverão comparecer dentro do peso estabelecido da categoria e dali, então, fazer a luta. Se não comparecerem, o regulamento manda dar WO. Manda dar WO, né? E aí é WO mesmo. Para quem não sabe o que é WO, WO é, quando a pessoa, o lutador, ele ganha pela desistência do adversário. Adversário, exatamente. Tá vendo? Tô começando a aprender, hein? Uma coisa que também, não, mas eu estava falando assim, porque existe também o caso em que a academia se inscreve com os seus lutadores para o campeonato, não tem isso? Não, as academias, as academias são nossas afiliadas. São afiliadas? Afiliadas. Então, estatutariamente, eles têm o direito de treinar os seus pugilistas e dentro das categorias, estreante, alguns veteranos, outros já caminhando para atingir um patamar de maior número de lutas, né? E vão se inscrevendo. E dali nós vamos revelando novos talentos, vamos examinando o trabalho dos treinadores, enfim, é o nosso trabalho. Quer dizer que nós temos tido também um apoio muito grande do Helênico Atlético Clube. O Helênico tem apoiado muito, se eu pude observar. Cedendo lá as suas instalações, que são boas instalações, com arquibancada. Não, clube excelente. Clube excelente, entendeu? E que dali Arejado, iluminado, entendeu? Então, com boas instalações de sujeito estacionar automóvel,
enfim, o ponto é muito próximo dos centros de Zona Sul e Zona Norte. Enfim, o Helênico também, nessa nossa jornada, está de parabéns, né? E nós temos outro apoio também aqui, ó, vocês podem ver. Quem tem apoiado também, a gente agradece, porque está apoiando o esporte, a TVC Esportes agradece, é a Knockout. A Knockout, que fabrica artigos esportivos, fabrica lutas de luvas de boxe, fabrica luvas de boxe, sapatilhas de boxe, né, shorts, sacos. Né, sacos, e que os representantes, né, ficam nos telefones 2233-4766 e 2253-7283. Agradecimento a Knockout pelo apoio que deu ao campeonato e ao Clube Helênico, né, que ofereceu a sua sede e que nos tratou tão bem a todos nós e a todos os profissionais do boxe que lá estavam. Né, nós vamos conversar mais, o doutor Maurício vai ficar comigo aqui até o final, mas eu acredito que vocês estejam aí doidos para ver, né, os combates. Né? Então, afinal de contas, o que interessa é o pessoal no ringue. Né? Se me permite até para aqueles que estamos vendo, dizer que dia 5 de novembro, às 9 horas, estaremos também em mais uma jornada e mais uma etapa do Cocotá Esporte Clube, ali na Ilha do Governador. Todos estão convidados. Estaremos lá e também. Claro, vocês estarão lá. Estará lá. Nos dando apoio, né? Cocotá Esporte Clube, na Ilha do Governador, dia 5 de novembro. Isso. Você, é um domingo. Com certeza, você vai ter um espetáculo e tanto. Boxe é um espetáculo esportivo fabuloso. E você agora vai assistir combates fenomenais que nós estivemos lá registrando. E daqui a pouco, no final, você volta para mais um bate-papo comigo, doutor Maurício. A gente volta já e você fica com o boxe, porque você já sabe, o esporte e você se encontram aqui na TVC. Tudo bem. Você vai bom,